No segundo volume do Sutra do Lótus, ele diz: Quando sua vida chegar ao fim, ele cairá no inferno Avit. Avit é uma palavra que vem da Índia. Na China e no Japão, é chamado de sofrimento incessante. Esse inferno de sofrimento incessante é assim chamado porque a cada hora da manhã se sofre muito e nunca cessa. Este inferno está localizado nas entranhas da terra em que vivemos, na profundidade máxima de mais de 20 mil yoyanas. No mundo é normal que as coisas mais leves estejam em cima e as coisas mais pesadas estejam embaixo. A água está acima da terra porque é mais leve, e o fogo arde acima da água porque é mais leve. O vento sopra sobre o fogo porque é mais leve, e o céu se estende sobre o vento porque é mais leve que o vento. Até os humanos são compostos desses quatro elementos. Após a morte, as pessoas más primeiro perdem o vento e o fogo, mas retêm terra e água. Portanto, o peso deles quando morrem é um sinal de que cairão no inferno. As pessoas boas primeiro perdem a terra e a água, mas retêm o vento e o fogo. Como os elementos pesados desaparecem e os leves permanecem, seus corpos, quando morrem, ficam leves, e isso é um sinal de que renascerão no reino dos seres humanos ou celestiais. Em virtude de que vínculo kármico a monja Leiga Konichi acredita no Sutra do Lótus? Talvez seu falecido filho Yashiro, que acreditou nisso, tenha recomendado isso a você. Como a fortuna resultante certamente não deixará de dar frutos, você o encontrará. Certamente vocês estarão juntos na terra pura do Pico da Águia. Respeitosamente, Nichiren.